Boa noite, pessoal. Aqui é Robinson Farinaso e nós estamos dando prosseguimento hoje ao nosso debate sobre as Falklands Malvinas, né? Eu queria dizer uma coisa que eu acho muito importante, que é, eu vou frisar muito, vocês devem ver vários artigos meus, não só aqui no site, no Facebook, mas também em algumas publicações da mídia. E uma coisa que eu quero frisar bastante para vocês é como os argentinos se prepararam e o que eles foram encontrar ali, que é o preparo do oponente inglês. Por exemplo, não houve nenhum levantamento aerofotogramétrico dos argentinos. Hoje você tem GPS, você não precisa fazer um levantamento detalhado, mas naquela época não era nada disso. Ou você sobrevoava, fotografava, fazia todo o levantamento de morros, etc., baías, rios, ou você tateava cegas no terreno. Eles não fizeram isso. Os ingleses, antes da invasão, eles sobrevoaram toda a ilha, fotografaram tudo, tá? E prepararam mapas atualizados. Uma outra coisa que eu quero colocar também, gente, vamos supor, eu vou dar só um currículo para vocês, que é do General Jeremy Moore, que era o comandante das Forças Terrestres Britânicas, né? Ele era veterano da Malásia. Esteve em Chipre também, quando houve uma guerra entre uma luta, uma disputa entre turcos e gregos. Teve na Irlanda do Norte e na Indonésia. Aí, contra esse homem cheio de experiência, um general preparadíssimo do exército britânico, os argentinos colocaram recrutas, né, sem concluir o treinamento. Então não dá, pessoal. Às vezes eu vejo aí na internet dizendo, o pessoal dizendo: ah, se a Argentina fizesse isso, fizesse aquilo, não ia ganhar de jeito nenhum. Com esse tipo de preparação que eles fizeram, né, não tinha chance contra o profissionalismo inglês. Eu acho que, e isso eu vou frisar bastante, foi uma responsabilidade muito grande do governo militar argentino, né. Infelizmente, a população daquele país paga isso até hoje, paga essa conta aí até hoje, e é um exemplo de como não se deve conduzir uma guerra. Então vocês fiquem conosco aí, vamos assinar o canal aí, quem puder, é gratuito, não paga nada. Compartilhem esse vídeo, tá? Dá um likezinho aí embaixo e acompanhem com a gente aí, porque esse ano vai ter muita coisa sobre as Malvinas. São 35 anos da invasão e a gente quer colocar bastante informação à disposição de vocês, ter bastante debate aí para que coisas assim não aconteçam de novo, tá bom? Uma boa noite para vocês, até mais.